Hoje usei a tribuna da Câmara para discorrer, né, sobre o requerimento que eu fiz para a revitalização ali, né, da Avenida Itamaraty, no bairro Itamaraty, quarta etapa, onde a Prefeitura fez ali na última quarta-feira, né, e quinta-feira, um trabalho de excelência. Ficou maravilhoso, a população ficou muito feliz, né, foi uma indicação minha do vereador, né, Jean Carlos, também que briga pelaquela região ali, né, há muitos anos. E também, né, discorri sobre duas indicações que eu fiz nesta casa, né, para fazer ali o asfalto em quatro ruas no Jardim Primavera, né? E é uma reivindicação da população ali há muitos anos, né? Há mais de 30 anos, e graças a Deus foi aprovada aqui na Câmara a indicação, já chegou no Executivo, já está licitando, e eu acredito que esse ano o asfalto ali no Jardim Primavera, primeira etapa, segunda etapa, né, vai ser feito. E assim, trabalhando dioturnamente e fazendo acontecer. Foi isso que nós combinamos com a população, e assim nós vamos até dia 31 de dezembro de 2024, né, defendendo as pessoas, defendendo o povo, né, lutando pelos menos favorecidos. Deus, Senhor Fortunato, despachante do povo. Eu te represento.